Pessoal, nós temos uma oportunidade aqui de valorização de 45% nas ações da Biogen e eu vou te explicar nesse vídeo por quê, tá? Primeiro passo, as ações da Biogen você pode localizar pelo ticker BIIB. Eu tenho operado as ações americanas pela plataforma da Active Trades, minha corretora para operar no mercado externo. Se você estiver assistindo esse vídeo no YouTube, eu vou deixar o link para você abrir uma conta demo de graça, tá? Para você poder dar uma olhada no mercado de ações dos Estados Unidos. E agora, a gente dando uma olhada aqui, nós temos essa região aqui de suporte. Essa região muito interessante de suporte, estou no gráfico diário, tá? De 223,20 até a mínima histórica de 205,40. Então, nos últimos dias, despertando o interesse dos compradores, para quem gosta de price action, né? Para quem gosta de analisar os candles, nós tivemos vários gatilhos de compradores nessa potencial região de suporte, ou pelo menos próxima a dela. E o nosso objetivo é justamente perto dessa última resistência, desse último topo, em 363,55. Nada, nada, esse caminho aí é uma valorização, ó, de 44,75%, a gente pode considerar como um potencial de valorização de 45%. Nada mal, né? Nada mal o mercado podendo andar tudo isso daí nas próximas semanas. Eu já estou comprado nas ações da Biogen, é uma ação um pouquinho cara. Então, eu comprei apenas um papel a 245 dólares e 74 centavos. A Biogen é uma empresa americana do setor de saúde, tá? Empresa do setor aí de laboratórios, exames, imagem, etc. E o melhor de tudo é que não somente nós temos uma posição interessante no gráfico, mas o papel também está alinhado a bons fundamentos. Nós temos aqui, tá, que a gente pode dar uma olhada, margem líquida 36%. Então, a companhia altamente lucrativa no mercado, altamente lucrativa na sua área de atuação, endividamento baixo, apenas 69%. Isso dá caixa para a companhia fazer novos investimentos em tecnologia, recursos humanos, marketing, expansão de mercados, enfim, o que seja necessário, ou mesmo reter capital em caixa para atravessar, a crise, tá? Dividendos, infelizmente, não paga dividendos. Índice de preço-lucro excelente, 8,2, tá? Então, múltiplos aí baixinhos, a gente tem essa relação, de payback para ter o retorno rapidamente. VPA poderia ser um pouco melhor, mas nada extravagante aí, nada que foge muito, que cancelaria a nossa operação. E aqui, se a gente pegar o histórico de lucro por ação de 2014 para cá, excelente, porque a gente nota que a companhia nos últimos anos ela vem aumentando seu lucro, ela vem aumentando seu faturamento, melhorando aí os seus balanços numa curva ascendente, sólida, consistente, estável, lucrativa, tá? Então, a gente tem uma boa empresa, uma empresa sólida, consistente, lucrativa, nos dando uma oportunidade de compra numa região interessante do gráfico, alinhada a bons fundamentos, com potencial de valorização de 45%,
E você aí ainda tendo a vantagem de poder ganhar em dólares, tá? Acho muito interessante, acho que vale muito a pena você dar uma olhada, você que está procurando boas ações para investir no mercado americano. Então fica a dica aí dos papéis da Biogen pela sigla BIIB, tá certo? Se você quer aprender passo a passo da minha estratégia, o meu método para investir, essa é a hora de você aproveitar. Eu estou com inscrições abertas do meu curso online mais a mentoria. As inscrições vão até a terça-feira, dia 12 de janeiro, tá certo? Você pode comprar em até 12 vezes aí no cartão. No curso online você vai aprender o passo a passo da minha estratégia, do básico até o avançado, como abrir a sua conta na bolsa, quanto dinheiro colocar, como mexer aqui na plataforma de investimentos, como analisar os gráficos como um profissional, os fundamentos das empresas, tudo aqui que eu faço essa análise, você vai aprender passo a passo. E na mentoria eu vou fazer o acompanhamento das suas operações, esclarecer as suas dúvidas, até você pegar o jeito da estratégia e conseguir investir por conta própria, tá certo? Se nesse ano novo aqui você quer começar a investir em ações, tem esse desejo, tem esse interesse, aproveite essa oportunidade aí dessas turmas de janeiro. Abri 7 vagas, já vendi 3, então agora só tem mais 4 vagas disponíveis. São poucos alunos que eu pego, porque eu dou uma atenção total mesmo para o pessoal no processo de aprendizado, tá? Então, se você estiver assistindo esse vídeo no YouTube, o link do curso com todos os detalhes, com o botão de compra, está na descrição do vídeo. Se você estiver assistindo esse vídeo no Instagram, o link do treinamento está na minha bio com todos os detalhes lá, tá certo? Qualquer dúvida, pode me chamar aí no direct, no WhatsApp, que a gente conversa. Grande abraço para você, sucesso e bons investimentos!